Thank you.
E aí? Por favor. Jesus, estou isso. Tá? É só por uma ordem de organização. Hierarquicamente, se eu fizer um sinal, é o meu que está valendo. Não importa se o cara do lado está fazendo alguma coisa ou se ele está fazendo alguma coisa diferente. Pode acontecer, mas pode acontecer não, já pode.